just watch me break. Olá, boa noite, sou a Anabela, trabalho com a LR e pertenço à Academia LR Parceiros Independentes. Quero agradecer desde já por estar aqui connosco hoje. Talvez seja uma das muitas pessoas que já se meteu neste tipo de negócio e não correu tão bem quanto esperava. Hoje queremos ajudar a entender porque é que isso aconteceu e mostrar-te como é possível fazer este tipo de negócio que é network marketing. Marketing funcionar. Para isso, vamos agora ouvir o que o Ricardo tem a dizer desde o estúdio de TV. Muito obrigado pela apresentação, Anabela. Olá, o meu nome é Ricardo Alves e se estás aqui hoje é porque, provavelmente, já pertenceste a uma empresa de network marketing, mas simplesmente não tiveste sucesso, não conseguiste aquilo que querias ou talvez terás entrado com alguma equipa, digamos assim, que prometeu-te uma coisa e no final não cumpriu porque não tinha ferramentas à altura. Na verdade, se calhar deram-te muita informação, mas isso não serviu para nada. Porque a verdade é esta, a equipa Academia LR sabe que a informação é algo muito cumulativo, porém, o conhecimento é algo seletivo. Por isso, a pensar nisso, nós selecionamos todos os conteúdos e tarefas, ou seja, o passo a passo que deves dar para poder ter êxito no negócio de network marketing. Vê as coisas desta forma. É muito fácil de entender que se tu deres a uma pessoa comum um puzzle para montar e apenas lhe dizes, olha, está aqui, estão estas peças todas, é só montares. Será que ela vai fazê-lo de forma rápida e motivada? Seguramente que não. Porém, se deres o mesmo puzzle a uma pessoa e lhe disseres assim, olha, vês, esta é a imagem que vais ficar no final. É isto que tu vais ver. Aí a coisa muda. Porquê? Agora a pessoa está com a sua mente focada para aquilo que deve fazer. Portanto, ela vai ser muito mais rápida e vai estar muito mais motivada a chegar ao fim daquilo que ela procura. E vai ter êxito no seu trabalho, é claro. Neste negócio é exatamente igual. Vamos ver aqui uma série de coisas que vão ocorrer ao longo do caminho para que possas ver todas as ferramentas que nós oferecemos na LR, portanto, na Academia LR. Repara bem, começando pela loja, que é algo comum a todas as empresas network, será que sei fazer um pedido de forma correta? Será que eu sei que há vários canais ou formas de fazer pedido dentro da loja? Será que eu sei maximizar as minhas compras se eu quiser fazer vendas, por exemplo? Tudo isso está explicado lá. A seguir, um dos grandes erros que as pessoas cometem são as redes sociais. Porquê? Porque começam logo, vamos dar um exemplo apenas, a pegar no Facebook e, passa a expressão, espetar com os produtos e a empresa lá dentro e mataram a curiosidade, estragaram tudo. Agora já ninguém vai querer saber da tua loja. Mas existem formas ou canais para poder entrar dentro das redes sociais e de forma muito jeitosa pôr o pé e avisar alguém que tu tens uma loja online e aí atraí-la e, então sim, com a informação que ela te vai dar, poder dar o seguinte passo, que é dar informação adicional completa para que essa pessoa entre efetivamente na loja e que saiba passo a passo o que ela tem de fazer para se registar, para fazer o primeiro pedido. Portanto, tudo isso também está na AcademiaLR.pt. A seguir, vamos ensinar-te a organizar contactos. Digamos que organizar contactos é uma forma de rentabilizar a matéria-prima principal que tu tens. É daí que sai o teu cheque. Na verdade, ao fazer essa lista de nomes, vamos chamar assim, ou lista de contactos também, vamos ensinar-te a categorizar as pessoas. Porquê? Porque vais ter de separar, não vais poder falar de forma igual para todas. Haverá pessoas para consumo, outras para venda, outras para, enfim, muitos fins. E então, há diferentes formas ou diálogos para fazer com essas pessoas.
agora que já sabes a quem te vais dirigir, ao categorizar as pessoas, haverá algumas às quais vais ter que falar ao telefone. E o que é que vai acontecer? Vais voltar a cometer o erro que muitos cometem também. Vou dar apenas um exemplo. Quantos não são aqueles que pegam no telefone e que explicam tudo ao telefone? Fazem a apresentação toda ao telefone. Esse é um dos piores erros que há e outros mais. É preciso assumir uma postura com algumas características, estou a fazer assim, porque são quatro pelo menos, e se a minha mente estiver bem preparada para falar ao telefone com essas quatro características, eu vou saber fazer um telefonema de forma adequada. E tanto melhor se houver um guião para me ajudar a saber o que é que vou ter que dizer, é claro. E várias sugestões de guião. Depois, há a questão de falar online também. Pode parecer fácil, mas se calhar não é tão fácil. Até porque, se eu não tiver um guião exato daquilo que eu vou ter que fazer, eu vou falar demais, eu vou me espalhar a falar. Agora, se eu souber exatamente os passos que eu tenho que dar, a conversa vai ser breve e objetiva e o interlocutor vai estar muito mais interessado. E depois, com este guião, eu consigo facilmente fazer uma projeção de como falar presencialmente. Além de um guião, por exemplo, a LR, ou perdão, a nossa equipa, a Academia LR, tem também um vídeo que explica exatamente o que é que tu deves dizer, baseado neste guião também, para que a conversa seja objetiva e clara e que chegue a um bom fim e gere interesse. E ao gerar interesse, o que vai acontecer é que vais ter um novo parceiro ou parceira. Bem, o que é que vais fazer com essa pessoa? Muito fácil. Na nossa página existe um espaço onde diz registar parceiros e é aí que tu vais entrar e automaticamente nós também vamos dar acesso a essa pessoa, a toda esta informação que acabamos de te dar. E que não está apenas nos detalhes, mas em alguns detalhes. Repara bem, há muito mais informação para baixo daquilo que estamos a dizer aqui. A questão é que os novos parceiros que tu fazes não vais ter de perder tempo a explicar as tarefas que ele vai fazer. Ele entra na página automaticamente e começa a dar os seus passos e entra num ciclo repetitivo e aí sim é um ciclo dinâmico e que vai correr bem para todos. E por fim, basta depois pegar naquela pessoa nova que entra e definir que tipo de pessoa que ela é, que categoria que ela pertence, se é de consumo, se é de venda, enfim. Vamos colocá-la num grupo próprio para isso e aí vamos dar ajuda ou formação que ela vai precisar para que ela esteja interessada e motivada, seja para consumir ou para fazer negócios. E depois terminamos aqui na formação com as formações contínuas que nós temos, além da página que está sempre a ser atualizada com novidades, formações semanais contínuas, onde, por exemplo, fazemos apresentações como esta, onde vais poder convidar outras pessoas para que elas possam assistir e simplesmente dizemos no fim da apresentação: fala com a pessoa que te convidou e terás sido tu mesmo. Portanto, repara bem na quantidade de coisas que nós temos aqui dentro da página da AcademiaLR.pt e muitas mais coisas que vais gostar, vais amar esta página e vais gostar imenso de trabalhar connosco. E é isso o convite que eu te quero fazer, que pertenças e que te unas à nossa equipa, porque juntos somos mais fortes, por isso esperamos pela tua presença, que de certeza vai ser uma grande mais-valia para nós. Portanto, não penses mais, hoje mesmo fala com a pessoa que te convidou a esta apresentação e faz todas as perguntas que queiras, porque eu tenho a certeza que vais gostar de tudo o que vais ver aqui na nossa equipa. Fica bem, um forte abraço e até uma próxima. Obrigado. Olá, boa noite. Eu sou Ana Teresa, parceira da LR. E vamos então conhecer melhor a empresa e no final lembra-te de falar com a pessoa que te convidou e assim poderás conhecer mais de perto todas as ferramentas que a nossa equipa tem para ti. A LR, Health and Beauty, é uma empresa alemã que existe desde 1985 e é fabricante de mais de 700 produtos naturais. Tem várias certificações, como podes ver no diapositivo, e mais à frente a Anabela irá desenvolver um pouco mais sobre esta parte. É uma grande empresa internacional em expansão no mercado português. O centro, a sede central, aliás, fica em Halle, na Alemanha. Tem um centro de investigação e desenvolvimento muito moderno, com especialistas em aloe vera, que trabalham num laboratório, enfim, que é do mais moderno que há, na Europa. E desenvolve-se atualmente já em 30 países. Queria também dizer-te que nestes tempos que passamos agora com a pandemia, ainda existem pessoas que têm negócios de êxito e para conseguir isso não importa de onde vens, não importa a formação, nem a experiência prévia, o que realmente é importante é a vontade que temos de aprender e uma boa planificação. E com a LR tens uma oportunidade única de construir uma carreira com segurança para o futuro,
ou simplesmente desenvolver, criar uma renda extra nestes tempos difíceis. É mesmo uma grande oportunidade. Temos verificado um crescimento enorme, inclusive com o Covid. Aliás, sabemos, temos vindo a saber que têm aparecido imensos empreendedores com novidades, com vontade de mudar as suas vidas. Relativamente, por exemplo, a 2019, houve um crescimento de mais 175% de pessoas a trabalhar connosco. Também a faturação aumentou, a faturação global aumentou 20% relativamente a 2019, e de tal maneira o crescimento foi que em 21 países despontaram mais de 8.200 novos líderes. Na Península Ibérica temos à volta de 45 mil parceiros. Nós fazemos parte, Portugal faz parte da equipa da Península Ibérica. E podes ser pioneiro e desenvolver em Portugal e juntar-te à equipa da Academia LR. Muitos de nós, às vezes, durante a nossa vida, pensamos, temos o nosso trabalho ou procuramos um trabalho, às vezes, em situação de desemprego, e pensamos, ai, quem me dera ser o meu próprio patrão. Aqui, podes trabalhar a partir de onde quiseres, quando, com quem quiseres, e escolher se a tempo parcial ou a tempo inteiro. E terás liberdade e flexibilidade com o nosso modelo de negócios inovador, onde geras renda passiva de uma forma muito simples. Os lucros são atrativos, logo de início. Com um sistema de comissão muito completo, no qual geras renda passiva ilimitada. Temos o melhor plano de marketing do mercado e, para te informares, não há nada como perguntares à pessoa que te apresentou ou está a apresentar esta informação. Jorge, dou-te a palavra. Boa noite, o meu nome é Jorge Mendes, já estou na LR há algum tempo. Ora, com formação e seguimento por parte da empresa, e da nossa equipa, nós muitas vezes fazemos formação personalizada. Se não sabes como começar, não tens de te preocupar, porque nós ensinamos passo a passo. Desde o início vai haver apoio constante e vamos dar-te um caminho sólido para que faças as coisas para ter êxito. Na verdade, temos muito mais, vamos conhecer mais à frente, dar os passos exatos, todas as ferramentas, tarefa por tarefa, tudo aquilo que tens de fazer para ter êxito e saber onde chegar com este negócio. As formações contínuas que fazemos fazem a diferença. Queremos que formes parte da equipa LR, somos uma equipa de empreendedores com um sistema de trabalho que funciona, ao qual, se te unires, acredita, vai funcionar. Aquilo que procuras ou vais atingir as metas que procuras. Temos para ti ajuda profissional 100% grátis. Aqui ninguém paga nada pelas ferramentas e as formações são contínuas. Estas são algumas das muitas caras. Pertencem à nossa equipa e nós temos muitas formações, ferramentas e ajudas para ti. E aí embaixo, reparem que diz: faltas tu. É isso que nós queremos, que tu pertenças à nossa equipa também. O êxito não tem nome, coloca o teu nele. Faça parte, explora o potencial que há em si, torne-se uma pessoa de sucesso. Um trabalho bem feito sempre tem a sua recompensa e também o seu reconhecimento. A LR proporciona o melhor do mundo, mais rendimento, mais saúde, mais qualidade de vida.
avança na carreira empresarial que te propomos sem limites e ser reconhecido pelas tuas conquistas. Eventos empresariais em todo Portugal e também digitais. É a sua vez. Torne o seu sonho em realidade. Junte-se a nós. A LR existe a oportunidade de conduzir automóveis topo de gama, grátis, para que possas viajar para onde quiseres. Desde que alcances um nível de crescimento no plano de carreira, terás acesso a um dos modelos das melhores marcas alemãs, Audi ou Mercedes. Só terás que pôr combustível. A LR encarrega-se do resto. Não oferece apenas um negócio, mas também um estilo de vida. Um estilo de vida são as viagens de sonho que a LR proporciona para os melhores destinos, desde as nossas instalações na Alemanha ou destinos paradisíacos como as Ilhas Seychelles ou a Ilha da Madeira. Ter a possibilidade de compartilhar experiências com parceiros de outros países. Agora existe uma questão que se coloca: aqui poderias viver de férias toda a tua vida? A resposta é sim, mas isto apenas pode ser feito quando tiveres conseguido lucros passivos. Cada vez mais pessoas desfrutam de qualidade de vida e têm uma fonte de lucros estupenda desde casa. Queres saber como? Explicamos-te já a seguir. Passa a palavra à Anabela Alves. Boa noite mais uma vez, e agora vou passar a falar um pouco acerca dos produtos. A LR fabrica mais de 700 produtos de melhor qualidade, todos certificados para toda a família. Temos produtos para a saúde natural, papel, temos alta cosmética, anti-idade, nutrição, ortomolecular, a perfumaria sem químicos e a beleza de alta cosmética. Ela é certificada com os melhores selos, desde que não é testado em animais. Temos também o selo da IASC, que nos certifica com o melhor aloi. A LR tem plantações próprias. O nosso aloi é biológico. E o selo também Made in Germany, este sim, porque os alemães são muito fortes em produtos naturais. Temos também o selo do Instituto Fresenius. Este selo é um selo que controla soros e diálises por toda a Europa. É um selo muito bom que nos dá uma excelente garantia nos produtos. Também temos o selo da Dermatest. O Dermatest é um selo que nos é otorgado porque tudo o que nós pomos em contacto com a pele podemos colocar à vontade, sabendo que não vai nos fazer mal. E depois temos, por último, o selo VKE. É um selo que é dado à cosmética de alta qualidade, como a Dior, a Chanel, e nós somos única empresa de venda direta que tem este selo de alta qualidade. Agora podemos ver aqui o médico nos assessora e ajuda a recomendar os produtos da melhor maneira, que é o Dr. Miguel Martim Almendros. E aqui vemos as estrelas. As estrelas que dão a cara pela LR. Há 35 anos, são colaboradoras internacionais da elite, algumas conhecidas, como o Bruce Williams, a sua esposa Emma Williams, o regatista Fernando Pimenta, que ainda agora há pouco tempo nas Olimpíadas ganhou a medalha de bronze, também a Cristina Ferreira, entre outros. Agora temos também aqui a linha Zeitgeist. A linha Zeitgeist quer dizer Guardião do Tempo. É uma linha de cremes para o rosto, para todas as idades. Temos também as máquinas, a máquina de limpeza e a máquina anti-idade. Temos também os produtos de cosmética, entre as pinturas, os perfumes. E os nossos perfumes não têm fixadores químicos, têm óleos essenciais acima da média. Eles são envasados em frascos da Swarovski, que são muito bonitos e têm uma presença maravilhosa quando queremos oferecer um presente. E agora pergunto: já alguma vez comprou pela internet? A maior parte das pessoas, sim. Porquê? Porque costumamos comprar cada vez mais pela internet. Porque a pouco e pouco vamos nos deparando com certos problemas que a gente não quer estar numa fila, e a gente a comprar pela internet, tudo isso passa ao lado. Fazemos as compras no nosso computador, no nosso telemóvel, no nosso tablet, ao nosso ritmo, à nossa hora, quando queremos, e os produtos chegam à nossa casa. E a chave do êxito deste negócio é que não há intermediários e a poupança é o nosso benefício. Vemos que a LR, ela
é a fábrica e o produto vem da fábrica para nós. Então fica excluído montes de coisas, que não temos intermediários, não temos local próprio para vendas, não há necessidade de estoque, não precisamos de vender os produtos, mas assim recomendar, poupamos tempo, poupamos dinheiro e o produto, ainda agora, como eu disse, que vem diretamente da fábrica para nós, temos muitos benefícios, porque o comércio tradicional vai-nos encarecer o produto acima de 65%, porque vai ter todos os intermediários, todos os grossistas, aluguer do local, luz e muito mais. Aqui vemos comida. A própria LR tem a nossa própria loja, onde podemos fazer, como ainda há pouco disse, as compras ao nosso ritmo, através do telemóvel, do tablet. E acontece que a gente, ao fazer as compras ao nosso ritmo, também podemos recomendar a nossa chave a amigos, a familiares e a vizinhos, a quem nós queiramos. Temos três formas de ganhar com LR. As três formas de ganhar com LR podem ser: primeiro, consumidor inteligente. Ao ser consumidor inteligente, estamos a poupar 30% até 60% sobre o preço de PVP. Ou seja, estamos a consumir os produtos de altíssima qualidade a baixo preço. Ganhamos com as comissões simplesmente por recomendar outras pessoas e essa recomendação poderá ir até 43,7%. Temos vários tipos de bónus, como podemos ver. Temos lucros desde 30 até 60% sobre as vendas e as bonificações adicionais. Ganhar um extra a fazer vendas para quem gosta de fazer vendas. Desenvolver o nosso próprio negócio, trabalhando desde casa, sem a necessidade de fazer venda, para mim é o melhor, é o que eu mais gosto, porque estou em casa, trabalho ao meu ritmo, tenho os meus horários e também a pessoa que quer pode fazer, parcelando isto também, se a pessoa tem um trabalho, pode fazer nas horas em part-time. É um negócio a partir de casa que é excelente para a época em que nós estamos a viver. Por isso, as vantagens da LR são imensas, porque nós conhecemos pessoas que se gostam de cuidar e isso ajuda a poupar a necessidade em ter um lucro extra. Podemos contactar com elas, enviamos-lhe esta apresentação ou convidamos a assistir em direto. Elas vão se beneficiar das mesmas vantagens que nós. Nós ganhamos as comissões, temos lucros para toda a vida e cada vez mais, cada vez que elas vão comprando, vamos tendo esses lucros passivos. Agora eu vou passar a palavra ao meu colega Germano Graça. Boa noite, o meu nome é Germano Graça e sou parceiro da LR já há algum tempo. Como podemos ser parceiros da LR? Para ser parceiro, temos de ser convidado por alguém, que já seja parceiro, né? Registarmos e assim tornarmos parceiros da LR. E como podes ver, não há limites de largura, nem de profundidade e podemos controlar tudo estas pessoas. E como vamos fazer isto? Tudo isto com o consumo inteligente. Todas estas pessoas vão já a comissões muito maiores do que tu farias sozinha. E tudo isto não é preciso vender, mas sim recomendar. E como vamos ver, estes números aqui, temos aqui 2 mil euros, como é que vamos fazer estes 2 mil euros, né? Então, tu e a tua equipa, elas vão gerar comissões. Estas comissões vão atingir este valor, né? E a LR vai pagar mensalmente este chequezinho, 250 euros na tua conta, né? E como a tua rede de negócios não para de crescer, isto porque a LR todos os meses faz promoções de vários produtos e certamente os teus parceiros vão fazer pedidos e por isso é garantido o consumo, né? E aqui atingimos 4 mil euros e o que vamos fazer? Vamos ganhar 500 euros que a LR vai pôr na tua conta, né? E como a tua rede está a crescer, ela vai crescendo e então o volume também vai aumentar o volume. E o que é que faz este volume? Este volume vai-te gerar mil euros de ganhos, né? E com esses mil euros de ganhos na tua conta, também a LR vai-te oferecer um carro. Ou seja, tens o carro em que tu podes fazer o teu negócio e aqui só vais pôr combustível. O resto é tudo pago pela LR, né? E como não há limites, então o teu negócio já está a andar e cada vez vai andar mais, né? Então vamos atingir os seus 8 mil euros e aqui já vais fazer 1.250 euros mensais e também
um carro de classe A, Mercedes, né? E então aqui o teu negócio já tem asas, então é apenas o princípio daquilo que tu querias, do teu plano de carreira. E assim, como vês, não há limites e tens o teu futuro garantido se dedicares mesmo depois a 100% a isto. Né? É maravilhoso. Né? E agora passo a palavra à nossa colega. Obrigado. Olá, boa noite. Eu sou a Cristina e gosto de estar na Academia LR. Gostaria de falar-vos do programa MyOffice. Posso continuar? Podes. MyOffice representa o controle total do teu negócio. Com este programa, não temos que nos preocupar com a quantidade de pessoas que entram na nossa loja. Aqui, sabemos tudo o que nossos clientes compram e praticamente em tempo real. Agora, vamos ver um vídeo de uma aplicação do telemóvel que faz ainda mais. Passar vídeo. O que é preciso fazer para desenvolver o teu negócio? Bastam fazer três coisas. A primeira, provar os produtos. A segunda, recomendar LR. E a terceira, duplicar o sistema com outras pessoas. Ou seja, ensinar a outros a fazer a mesma coisa. Terás ajuda. A melhor parte é que não vais estar sozinha neste processo. Vais ter toda a ajuda que precisas por fazeres parte da equipa Academia LR. Entre outras coisas, vais ter ajuda profissional, formações contínuas e tudo inteiramente grátis. Queremos que formes parte da nossa equipa. Já somos 45 mil parceiros, mas faltas tu. Agora passo a palavra à Anabela Alves. Ok, cá estou eu mais uma vez e agora venho falar acerca do curso de Network Marketing, que é um curso online gratuito em português de Portugal. Vou passar um pouco acerca desse vídeo. São 10 técnicas imprescindíveis para o êxito. Olá, o meu nome é Ricardo Alves. Estou aqui para te oferecer gratuitamente o primeiro curso completo em português de Portugal sobre mercado de rede. São 10 lições com os temas que vês aqui. As primeiras 3 lições estão à tua disposição para que vejas a qualidade do conteúdo. Para assistir as restantes, basta deixar o teu nome e e-mail no link que aparece na descrição ou apontar para este QR Code. Agora, já podes organizar todo esse conhecimento que gostarias de ter acerca deste tema com áudios estimulantes, vídeos e discursos cativantes. Gostava de partilhar contigo o que aprendi nos últimos 20 anos como networker. Por isso, convido-te a encontrar aqui o que te apaixona, o que te carrega com energia, para que sejas a pessoa indicada para perguntar quando outros têm dúvidas. Assiste o vídeo seguinte para saber resumidamente tudo o que podes aprender nestas 10 lições ou segredos escondidos para ter êxito no mercado de rede, bem como em qualquer outra área relacionada com negócios. Até já! Então, por fazer parte desta academia, descobrimos pessoas de toda a roda, pessoas com vários tipos de profissões e é uma inteira ajuda muito grande entre nós. Temos aqui embaixo duas raparigas que, além de terem um problema que são surdas, elas não deixam de divulgar a LR. Elas têm um grupo de surdos a qual dão a conhecer a LR. Por isso, junta-te a nós para sermos cada vez mais. O que é que te interessa? É ser um consumidor inteligente? Fazer vendas ou desenvolver o teu próprio negócio com toda a ajuda profissional da Academia LR. Contacta agora mesmo com a pessoa que te convidou para ver esta apresentação, porque tens muito a ganhar e nada a perder.
Desejamos uma boa noite a todos e até para a semana uma nova formação. Boa noite, até à próxima. Just watch me breathe.